Paulo, porque estão pensando em fazer um aeroporto num brejo lá nas Monções. Meu pai então percorreu todo São Paulo para achar finalmente Congonhas, com vários morros na direção dos ventos predominantes. Passou 2 dias e uma noite a convencer o dono de permitir a construção de uma pista para começar o aeroporto. Conseguiu finalmente e fez uma pista em 20 dias de 30 por 800 metros. Quando os aviões tijucas tiveram que descer no aeroporto em São Paulo, só tiveram a pequena pista em Congonhas para fazê-lo. Misty, agora é sobre esse problema que está tendo a respeito do tamanho da pista de Congonhas, inclusive qualquer acidente que houve. O que, que o senhor tem a dizer, filho do construtor do Congonhas? Foi uma lástima, uma tragédia tremenda, devido à pouca visão das pessoas em 1936, 37, 38, que não continuaram construção do aeroporto, talvez por motivos políticos, talvez por motivos pessoais. Não posso dizer, mas que foi um crime parar uma construção tão importante para o desenvolvimento de São Paulo. Agora, com relação àquela quantidade de prédios em volta, qual é a sua opinião sobre isso? Foi devido inteiramente à ganância imobiliária e falta de visão patriótica sobre São Paulo. A princípio, pelo que a senhora se recorda, qual foi a pista projetada? Qual o tamanho dessa pista?